No Brasil, as pessoas identificam cultura com a posse de conhecimentos e de saberes. A ideia é de que existem pessoas cultas e pessoas incultas. As que possuem os saberes e os conhecimentos e as que não possuem. Não é isso a cultura. A palavra cultura vem de um verbo latino, a palavra é latina, o verbo colere, que significa cuidar. Então, vem daí agricultura, cuidar da terra. Puericultura, cuidar das crianças. O culto religioso, cuidar dos deuses. O que é a cultura? A cultura é a capacidade dos seres humanos de se relacionar com o ausente, ou seja, através de símbolos. Quais são os primeiros elementos que formam a cultura? A linguagem, por meio da qual eu torno presente o que está ausente. E o trabalho, por meio do qual eu faço surgir no mundo o que não existia, o que estava ausente dele. Então, a cultura é essa capacidade dos seres humanos de se relacionar com o tempo, pensar a diferença entre o presente, o passado e o futuro, de lembrar o passado, de construir o futuro. É a nossa percepção e a nossa maneira de definir as coisas como o bom e o mal, o belo e o feio, o justo e o injusto, o verdadeiro e o falso. Tudo isso é o mundo da cultura, né? É o mundo pelo qual nós, humanos, nos pomos no mundo e nos manifestamos no mundo. Por isso, é um engano identificar a cultura com um conjunto de conhecimentos ou de práticas, né? Entretanto, é preciso levar em conta que nas sociedades divididas em classes, a cultura, embora nesse sentido amplo que eu apresentei, seja a mesma para todos, ela não possui, entretanto, as mesmas maneiras de se realizar, não possui o mesmo sentido e muitas vezes não possui os mesmos instrumentos. E é isso que leva à distinção entre cultura popular e cultura erudita, em que a cultura popular é aquela que é produzida pelas classes populares e a cultura erudita é produzida pelos artistas e intelectuais da classe média. E a classe dominante financia, patrocina isso e se apropria disto. Essa distinção leva, entretanto, à ideia de que a cultura popular é antiga, atrasada, folclórica, e a cultura erudita é profunda, atual, melhor. E essa separação produz um fenômeno que a gente nunca esperaria que acontecesse. Ela vai produzir um fenômeno que é se apropriar de alguns aspectos da cultura erudita, alguns aspectos da cultura popular e produzir aquilo que eu pessoalmente chamo de a anticultura, que é a cultura de massa. A cultura de massa é essa mistura que é feita dos elementos da cultura erudita e da cultura popular, mas de maneira a fazer com que eles sejam diluídos, simplificados, atenuados, para ser bem vendidos e consumidos. Então, a cultura de massa é aquela que transforma a cultura em entretenimento, em diversão. Ela deixa de ser um saber, ela deixa de ser uma maneira de viver, ela deixa de ser uma maneira de se relacionar com o mundo, uma maneira de produzir símbolos, ela deixa de ser tudo isso e se transforma em diversão e entretenimento. Ou seja, a cultura de massa é a morte da cultura, daquilo que a cultura efetivamente representa. Agora, eu gostaria de enfatizar, e foi isso que eu trabalhei neste volume, a questão da cultura popular.
né? Como resistência e como conformismo, né? Ela é uma forma de resistência porque ela é a maneira pela qual as classes populares definem os seus valores, defendem esses valores e agem de acordo com esses valores. Ao mesmo tempo, há um conformismo, que é aceitar as imposições da cultura de massa. Então, ser absorvida pela cultura de massa. Eu trabalhei os vários aspectos da cultura popular como uma resistência à cultura de massa, né, como formas populares de resistir à cultura de massa, apesar de todo o risco contido na questão do conformismo. Mas uma coisa que eu enfatizei muito e que eu acho que é muito importante é aquilo que eu chamo de a consciência popular como uma consciência trágica. Tomando a palavra tragédia no sentido que ela tinha na Grécia. Na tragédia, as personagens vão ter um destino que lhes foi dado pelos deuses. E o que acontece é que as personagens sabem muita coisa, mas elas não sabem que sabem. E elas não sabem muita coisa, e elas pensam que sabem. O caso mais exemplar é o caso do Édipo, né? Porque Édipo pensa que sabe quem ele é, e ele não sabe que ele matou o pai e que ele casou com a mãe. Ele não sabe isso. Ele pensa, ele sabe que ele é um rei, que matou um estrangeiro numa estrada e se casou com uma rainha muito bonita. Então, a consciência trágica é aquela que é dividida entre um não saber, que se imagina saber, e um saber que se sabe. Como é que eu aplico isso à consciência popular, à cultura popular? Você pega instantes em que, na cultura popular, na música popular, no circo, teatro, nas peças teatrais, no cordel, enfim, nas várias manifestações da cultura popular, em que você vê um saber que se realiza. E, ao mesmo tempo, a absorção desse saber pelo conformismo ditado pela classe dominante. De tal modo que as classes populares sabem e não sabem que sabem. Então, elas experimentam essa tragédia que faz com que elas sejam absorvidas pelas ideologias da classe dominante e, em particular, hoje, por duas. A ideologia da competência. Então, as classes populares se sentem inferiorizadas, porque quem sabe é quem tem estudo, né? Essa ideia de que o estudo dá para você poder. E a segunda forma é aquilo que eu chamo a ideologia do empreendedorismo trazida pelo neoliberalismo. O neoliberalismo diz que cada um de nós é um capital humano. Cada um de nós deve ser um empresário de si próprio. E cada um de nós deve ser bem-sucedido na competição com todos os outros. A ideologia do empresário de si mesmo, né, é aquela que faz com que aquilo que havia de próprio da cultura popular, que é o sentimento da comunidade, o sentimento do que é comum, que é a base, por exemplo, dos movimentos sociais, dos movimentos populares, esse sentimento de comunidade se destrói, é dilacerado pelo individualismo, onde cada um é o empresário de si mesmo, que deve ser bem sucedido, competindo com os outros e destruindo os outros. Então, nós estamos diante de uma tragédia, né? E eu estou à espera das formas de resistência, né, que sem dúvida virão.